Do mesmo modo, houve a ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e olhou a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim.